Thank you.
losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow pessoal, mostrei para vocês aí um pouquinho da minha organização, tá, gente? Agora que eu vim falar com vocês, tá? Eu já, iniciei o vídeo aí já tomando um café, né? Tomando meus remédios. Então, não falei com vocês, tá? Vou falar com vocês aqui agora. Vou mostrar para vocês o resultado final, como ficou aqui a minha cozinha, tá? Dei uma organizada básica aí, somente na cozinha. E o resto da casa eu vou dar uma ajeitada, mas não vou gravar, não. Tá, não tô muito bem, eu tô passando um pouquinho de mal, já tem uns 5 dias, mas deixa eu levantar aqui, que meu braço tá doendo. Mas eu vou mostrar pra vocês aí o que foi que eu fiz, tá bom? Quero pedir a vocês aí que deixa o joinha de vocês, tá? Se inscreva, compartilha, e o likezinho de vocês aí pra tá ajudando a amiga aqui, né? Isso é muito importante aí pro crescimento do canal, tá bom? Deixa seus comentários aí, pois vamos responder a cada um de vocês. Tá? Rumo aí aos 2.000 inscritos, gente, né? Graças a Deus a gente já bateu os 1.000, né? Tô com 1.400 e pouco. Então, rumo aí aos 2.000 inscritos, né? E as horas também, gente. As horas devagarzinho, né? Falta pouco. Tá faltando bem pouco. Creio que em breve, né? Eu vou conseguir aí a tão sonhada monetização com a ajuda de vocês. Tá bom? Se puder aí tá rodando aí as minhas playlists, assistindo o vídeo aí do começo até o finalzinho. Tá? Isso vai me ajudar aí bastante aí pra gente conseguir logo, tá bom? Então, vou virar a câmera do celular e vou mostrar pra vocês como ficou a minha cozinha hoje. Pessoal, eu dei uma lavada aqui, tá? Depois que eu lavei a cozinha, eu dei uma lavadinha aqui, só aqui mesmo, tá, gente? Só joguei uma aguinha aqui, né? Aí, eu vou começar aqui pela pia. Aqui, gente, ainda tá desse jeito ainda, tá? Porque amanhã que eu vou ver se eu vou lá comprar... ou papel contact ou a tinta para pintar aqui. Eu vou ver qual compensa mais, qual que fica mais em conta, tá? Aí, também já vou trazer os puxadores, tá? Porque eu vou trazer o daqui, né? Das gavetas. Então, eu vou trazer, eu vou comprar 6 puxadores, tá, gente? Não sei se vai ser igual, porque esse aqui eu não consegui tirar... tá? Parece que não é parafusado, eu tentei tirar, não consegui tirar assim, pra me levar pra trazer, né, desse daí. Então, o que eu vou fazer? Eu vou medir aqui, não até que o do guarda-roupa, eu experimentei aqui o do guarda-roupa que eu comprei pro guarda-roupa, ainda vai sair o vídeo ainda, tá? Dos puxadores que eu comprei pro armário, pro guarda-roupa, já tô até usando os puxadores no armário, mas ainda falta os da gaveta ainda, que eu ainda não arrumei a gaveta, eu vou amanhã lá buscar. Tá? A pecinha aí das gavetas. Então, eu dei, vocês viram que tava lotada, que eu dei uma limpadinha aqui, eu passei um sife aqui, tá, gente? Feinho assim mesmo, mas ele me ajuda muito, então, eu vou tentar dar uma melhorada nele. A pia tá assim limpinha, eu deixei aqui com meus detergente, a pasta, né, o brilho alumínio, deixei ali, limpei aqui a porta do armário, dei uma limpada na gaveta, porque cai... negócio da pia aqui, e fica tudo cheio de areinha assim, então eu dei uma limpadinha aqui só nessa primeira, que as outras tá limpa. Aí aqui, ó, tô com a tinta ali pra me dar uma pintura aqui, tô com 2 baldinhos de tinta, mas eu tô esperando eu tá melhor, não tô muito bem, então não tô tendo condição de mexer agora. Hoje eu dei uma arrumada aí porque tava precisando mesmo, tá?
Aí deu uma limpadinha nesse fogão, gente. Esse fogão tá velho, esse fogão tá passando da hora de. Ó, já arregaçou tudo. Isso aqui não vale nada mais, já quebrou tudo, mas tá limpinho, tá? E, né, esperar Deus dar condições pra gente tá comprando um outro fogãozinho melhor aí. Aí ali, gente, eu não mostrei, mas eu dei uma limpadinha. As panelinhas ali eu não lavei, eu somente passei um desengordurante nelas. Hoje eu não lavei, coloquei com as vasilhinhas ali. Aí aqui, ó, a mesa, tá, gente? Isso aqui é um alho, tá? Que eu vou fazer um temperinho. O potinho aqui, porque eu vou fazer a pasta de alho, tá? Esse é pra pasta de alho, porque o alho é pra verdura, feijão, eu tenho ali bastante. A pasta é que acabou, que eu fiz mais pouco, então vou ter que fazer por isso que tá ali. Mas não vou mostrar pra vocês, não, que já tem vídeo no canal aí de como eu faço meus temperinhos, tá? Então a mesa ficou assim, eu coloquei esse forrinho aí, tá? Tá limpinho. Dei uma limpada nas cadeiras também. Aqui o armário aqui, gente, eu já tinha dado uma organizada nele, uma limpada por dentro. Semana passada, então tá assim, tá? É uma baguncinha assim meio que organizada. Aqui eu não limpei, não mexi com nada hoje porque eu já tinha limpado. Eu só limpei aqui, tá? Tirei um pote de vazio que tava aqui com o biscoito de doce e acabou. Aí deu uma limpadinha aqui mais ou menos, tá bom? Aqui eu limpei, limpei por cima aqui da geladeira, coloquei esse paninho ali, limpei só por fora, tá, gente? Que por dentro não precisa não. Aí aqui, pessoal, ó, eu coloquei aqui, mas eu acho que eu vou trocar depois. Eu vou colocar essa ali, aqui, essa fruteira, vou colocar de lá aqui e essa daqui eu vou colocar lá, porque essa ali ficou muito baixa e essa é mais alta. O forninho fica mais alto um pouquinho. Então depois eu vou tirar e vou trocar. E coloquei meu filtro aqui, gente. Já tem água, já lavei ele bem lavadinho por dentro, ó. Tem a aguinha aqui, vou até tomar um pouquinho de água. Aí deixei essas canequinhas aqui, tá? Os paninhos aqui. Ali tem umas laranjas ali que o irmão da minha igreja mandou pra mim. Essas laranjas ali, que diz que é bom, né? Pra soltar intestino, que eu tô com o intestino preso. Pera aí, pessoal, deixa eu beber água aqui. Gente, fresquinha a água, tá? Então, aqui tá assim, tá? Aqui eu não limpei, tá? Porque eu limpei semana passada, então tá limpinho. Eu dei uma limpadinha aqui, tá? Dei uma limpada aqui, ajeitei as verduras que tá aqui, tá? Passei um produtinho. Aí aqui, tá? Olha lá, ó. Já tem uns coleguinha aqui, ó. O outro já fugiu, olha lá, o pano tá até bagunçado que ele tava ali, mas ele foi lá pro sofá. Mas um tá ali escondido ali. Aí aqui, gente, eu limpei, coloquei esse pano aqui, os panos que tá ali na prateleira eu coloquei também. Passei aqui um paninho, né, com produto pra dar uma limpadinha. Aqui também eu limpei, limpei a prateleira, passei um produtinho também aqui, tá? Desengordurante no, no, na, nos potinhos, nas tampas. Não lavei, tá, gente? Só passei o paninho molhado mesmo com o produto. Aí ficou assim, tá? Coloquei aqui essa plantinha aqui, gente. Tirei o botijão, ó. Eu fiz um buraco aqui. Ó, eu fiz esse buraquinho aqui e coloquei o botijão aqui, ó. Nesse cômodo aqui, tá, gente? Esse cômodo aqui não tem como a gente colocar nada nele porque ele molha muito quando chove ou quando a caixa d'água enche aqui em torno, né? Que é a bomba. Então, ele molha muito aí, não tá tendo como a gente usar aqui, porque o telhado dele tá todo quebrado. Tem que trocar o telhado, mas tem que trocar o telhado da casa toda e a gente não tá tendo condição agora. Aí, eu coloquei essa plantinha aqui só pra ficar bonitinho, tá? Coloquei os tapetinhos aqui, foi que a minha menina me deu. Pus um ali, o outro tá aqui e coloquei o outro aqui perto da geladeira. Então é isso aí, pessoal. Eu quis mostrar para vocês, tá? A minha organização da cozinha aí hoje, né? Pós-feriado. E minha cozinha ficou assim, né? Ah, eu esqueci de mostrar aqui. Eu coloquei aqui, gente, porque sempre que eu tô comprando os papel-toalha, não tá dando aqui. Tá ficando pequeno. Mas dessa vez eu comprei um outro maior, de outra marca. Pera aí, gente. Aí, focou. Eu comprei de outra marca, então esse é maior e ele coube aqui. Aí coloquei aqui o papel alumínio. Aqui certamente deve ser para colocar aqueles plástico filme,
mas eu só tenho do rolo grandão que a minha menina trouxe do trabalho dela, então ali vai ficar sem. Aí deixei aqui, né, porque quando eu vou fritar alguma coisa, aí eu só pegar aqui e colocar para escorrer a gordura. Deixei ali, lavei, como vocês viram, lavei bem lavadinho, vou deixar ele ali mesmo, guardei os pratos, vou deixar ali mesmo, que daqui a pouco já suja a vasilha, eu vou arrumar alguma coisa para mim almoçar e eu lavo e coloco ali. Então, é isso aí, tá, pessoal? Eu queria mostrar para vocês aí a organização da minha cozinha. A sala tá um pouquinho assim, a sala até que não tá muito bagunçada, não, mas eu vou organizar ela e não vou mostrar hoje, não vou gravar mais hoje, não. Outro dia eu gravo aí arrumando a sala, meu quarto também, só a cama que tá lá para forrar, tá? Mas já eu vou para lá forrar a cama e guardar umas roupas que tá lá na cadeira, como sempre, né? Então, é isso aí, tá bom? Então, vou encerrar o vídeo aí com vocês aí, vendo aí como ficou a minha cozinha aí, tá bom? Tchau, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me.